Smart Áudios, tornando os sons da vida acessíveis a todos. Achei que ia acabar mais nunca. Mas foi tranquilo, foi tranquilo. Foi tranquilo, foi tranquilo. Nervoso, tá? Não, primeira vez, fiquei muito nervoso. Vamos se acostumar, gente. Se acostumar. Acostumar. Rico, como é que foi lá na entrevista? Eu pensou que bem. Foi tranquilo? Sim, sim, tranquilo. Primeira de muitas. Primeira de muitas. A próxima já vai ser com a casa lotada, viu, Marcos?